Wolf, que sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui no nosso terceiro episódio da nossa série de Liga dos Lendários. Cadê? Oi. Ah, não, o Charizard, não. Não. Nossa, o Charizard é muito forte. Eu vou fugir. Então, né, Charizard, você matou todos os meus pokémons em um hit, então, né? Então, adeus, eu te odeio. Um dia eu vou ter um de você, só que negão, tá? Eu vou ter um negão e você vai ficar aí no chinelo. Beleza, pessoal, no último episódio tem um Infernape ele também, caraca, aqui tem pokémon massa, hein? E bom, pessoal, no último episódio a gente pegou o nosso Squirtle, né? E vocês vão ver daqui a pouco que eu tava em call com um Jotinha e eu consegui pegar dois pokémons e eu gravei, porque tudo que eu fizer aqui na Liga dos Lendários, eu vou gravar, pessoal, porque... É, sei lá, eu quero mostrar pra vocês tudo que eu vou fazer, né? Eu vou ter que ir lá no spawn agora, porque alguém quebrou o meu Realer ou bugou, não sei, o Realer meu e da Mooncase. Que estamos sem Realer agora. Toda vez que meus pokémons morrem, eu tenho que vir aqui pro centro aqui pertinho do spawn e arrumar mais pokémons, né? Fazer o quê? Então a gente vai fazer um Realer também nesse episódio pra a gente conseguir realar de novo nossos pokémons, né? Deixa eu curar aqui meus pokémonzinhos bonitinhos. Eu peguei um Zorua, pessoal, que a gente falou pra mim pegar um... Vocês vão ver eu pegando ele, vocês vão ver no episódio, ao longo do episódio. Ó, eu peguei um Zoru, que ele vai virar um... não sei qual outro. Depois ele vai virar um Zoroark. Eu sei que tem um filme do Pokémon do Zoru, que é muito engraçado. Eu recomendo vocês verem. Também peguei um Golett, vocês vão ver como que eu peguei ele aí. Um Golett vai ficar muito épico quando ele virar Golurk, né? Vai ficar muito épico. Então vamos lá pra nossa casa. Nossa, Ih, rapaz, falar pra vocês, pessoal, que eu vou... Nossa senhora. A Mooncase tá com todos os meus ferros. Meu Deus, meu rim. Que Pokémon é esse? Uma Empolga, olá, Empolga. Uma Tangela, olá, Tangela, tudo bem contigo? Vamos andar aqui então, pessoal. Vamos ver se a gente acha algum Pokémonzinho pra gente capturar também. Eu quero Pokémon level baixo, pessoal, pra... Igual eu peguei aqui. Eu peguei o Golett, porque... Mano, tá muito raro de achar Pokémon da hora, pessoal. Tá muito raro de achar Pokémon assim, sabe? O que o JV tá falando? Meu Deus, um Split, sei lá o nome dele. What, Jotinha? Que isso? O Jotinha deve estar lá perto de casa causando. Eu vou lá pra casa, vamos lá, barra home. Cadê o JV? Ele deve estar aqui perto causando. Cadê? Tá aqui, não tá. Cadê? Jotinha. Será que a gente tem ferro, meu? Acho que não vai ter ferro. Caraca. Tá, não vamos ter ferro. Ok, eu vou ter que fazer tudo de novo, pessoal. Vou ter que ir lá no mundo de mineração, pegar alguns irons e um Pidgey aqui. E pra fazer esse negócio da terceira evolução dos poucos principais da terceira geração. O que o Jotinha tá falando? Eu não sei o que o Jotinha tá falando, mas beleza, pessoal. Eu vou pegar aqui alguns irons, né, porque a vida não tá fácil pra ninguém. E um Blastoise ali. Pessoal, se vocês falaram no último episódio que o meu Blastoise que eu tinha... Tava lá na minha frente, ele era Shine, velho. Eu fiquei muito triste, meu, porque ele era Shine, sério. E, meu, se meu coisa ficar desse tamanho, eu vou ficar triste. Se meu Squirtle ficar desse tamanhozinho, eu vou ficar triste, meu. Todos meus pokémons são pequenos. Olha meu Monferno, velho. Olha que pequenininho que ele tá. Olha isso. Ele tá muito pequeno, meu. Nossa, eu tô ficando muito triste, velho. Sério. Eu gosto de Pokémon brutal e tem um Spear querendo me desafiar. Sério, e esse Spear já toma. Já toma, beleza. Deixa eu ver que Pokémon tem por aqui. Eu nunca vim pra esses lados aqui. Será que tem alguma coisa interessante? Será que tem algo interessante por aqui? Será? Vamos ver. Acho que não vai ter muito, não. Acho que não vai ter muita coisa interessante, não. Ih, rapaz. Vai ter que nada interessante, não. Então, pessoal, fiquem aí eu pegando o Zorua e o Golett com o JV, beleza? Então, fiquem aí e eu já volto, beleza? Vou tentar pegar ele, vai. Bolha.
Peguei. Chupa, JV. Chupa, JV. Chupa, JV. Não matei com ataque. Não matei. Vou pegar a Jotinha. Você tá torcendo pra mim? Não. Torce pra mim. Não. Por favor, Não. Peguei, chupa! Chupa! Vem Para! pegar, Jotinha. Charmander, vem pegar. Pô! Vem pegar, Jotinha. Olha um Charmander aqui na minha frente. Vai, Jotinha, vem. Não. Para, não Vai, aguento! Jotinha, vem pegar, ó. Tô baixando um pouco errado. Não, Puxei, baixei. não, vem pegar o Charmander, vem, Jotinha. Vem, Jotinha. Pô! Ele vai escapar, Jotinha. Vem, Jotinha. Cai, tirou. Pessoal, o Drake vai me dar dois feios. Eu vou dar uma Pokébola pra ele. Vou dar uma Pokébola pra ele em troca. Drake, meu lindo, maravilhoso. O Jotinha falou: você vai fazer? Sim. Aqui, Drake, uma Pokébola de presente. Presente. Aí, beleza, pessoal. Agora eu vou voltar lá pra casa, barra home. Beleza. Aí, travou. Agora eu vou vir aqui, né? Eu vi o craft. É, eu preciso de alumínio. Alumínio, tá. Vou pôr aqui os ferros que o Drake me deu. E agora eu preciso de madeira ou alguma coisa. Ih, rapaz, que isso? Ih, rapaz, tem um Pokémon querendo me. Vai, mata ele, beleza. Agora eu preciso de alguma coisa pra matar. Pra queimar ali. Carvão. Beleza, carvãozinho, barotinho. E eu vou fazer da forma mais fácil, né, pessoal? Porque BR faz da forma mais fácil só, né? Coloca aqui. Eu preciso do meu um diamante que eu tenho. Beleza, um diamante, ó. Como vocês podem ver, a gente não tem realer, pessoal. A gente precisa de um realer, porque sem realer a gente tem que ficar indo pro spawn e voltando. E é muito chato, e é muito chato, é muito chato. Beleza, vou esperar queimar aqui. Aí, quatro. Preciso de quatro pedras. Beleza. Eu ia fazer com alumínio, mas com alumínio é muito complicado, né? Eu vou esperar fazer essas pedras aqui. Vai, pedrinha. Só mais uma, beleza. Vou começar a preparar o diamante, beleza. Mais uma pedrinha. Vai. Tananana. Beleza, fez quatro, ok. Agora a gente vem aqui, coloca. Deixa eu ver como que é o craft. Ih, rapaz. Ah, beleza, é assim, ó. Aqui. Opa, aqui. E aqui no. Ih, rapaz, por que que não fez? Por que que não fez? Era pra ter feito, mas beleza. Eu vou fazer com coisa então, com alumínio. Vou queimar, fazer quatro alumínios coisados aqui. Bati. Fez. Não fez. Será que é desse lado que eu tenho que pôr? Bati. Até virar, vai. Aê, fez um. Eu preciso de quatro, vamos bater. Bate. Dois. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Vai, beleza, mais um só. É mais um só. Mais um. Beleza, fez quatro. Agora, como que eu faço? Beleza, mesma coisa. Aqui, põe os. Como que é? Opa, esqueci já. Beleza, já sei. Aqui. Aqui. E um diamond. Beleza! Fizemos o nosso realer. Beleza. Vou colocar onde? Vou colocar assim de ladinho. Que daí, ó. Dá pra gente curar nossos pokémons bonitinhos. Beleza, pessoal. Beleza. Agora a gente tem o nosso próprio aqui. Eu espero que não bugue ou alguém quebre esse realer, né? Porque é bem chato de se fazer. E agora eu não tenho mais diamond pra fazer, né? Porque, vocês sabem como que é, né? Beleza. Agora, pessoal, eu quero capturar só mais um pokémonzinho pra acabar o nosso episódio. Quem a gente pode capturar? Quero capturar um pokémonzinho da hora. Ó, tem um Pikachu aqui, mas eu não quero um Pikachu. Eu não quero um Pikachu, não. Calma, vamos ver quem a gente pode capturar. Vamos dar a volta aqui pela Psylle, Pokémon. Caraca, o JV tá muito louco atrás de boss, pessoal. Eu tava conversando em call com ele. Ele quer muito boss, meu, porque ele tá. Ele quer capturar um negócio. Ah, sai, Hatkate. Agora você não me mata com um pouquinho. Sai, Hatkate. Vai, mata o Hatkate. Beleza, matamos, ok. Pessoal, que leva um que o Golett evolui pra Golurk, vocês sabem? Porque eu acho que ele é muito forte no Golurk, meu. E eu quero muito um Golurk logo. Mas beleza, vamos.
andar aqui pela costa, ver o que a gente acha. Eu queria achar algum boss, não sei. O que que eu posso... Meu, eu não sei. Vamos ver aqui, gente. Ai, eu quero achar algum Pokémon da hora. Eu queria ter um Totodile, mas eu já tenho um de água. Ih, rapaz. Mano, o Golurk é muito forte, ele mata qualquer Pokémon e ele não tá matando nenhum, velho. Ele é muito tanque, eu acho. Ele parece o meu tanque. Ele tem que level 27, beleza. Vamos andar aqui pela costa, vamos ver o que a gente pode achar. Vamos ver... Meu, eu quero um Pokémon diferente, mas eu não sei qual que eu quero, pessoal. Ai, que droga, meu. O que eu posso capturar? Eu acho que eu não vou... Oh, Feraligatr, meu. Mas, ah, eu não quero capturar ele em Feraligatr. Eu quero capturar ele como Totodile. Eu quero upar ele. Eu quero... É tipo uma mãe criar um filho, sabe, pessoal? Você tem que ver as fases. Tipo, pequenininho, adolescente e depois adulto como Feraligatr. Que level que você é, meu amigo? Um Carvanha. Será que eu pego ele? É bem fish, né? Ele é bem fish. Vamos pegar você? Olá, amiguinho. Mas eu não quero pegar você agora, não. Eu não quero. Eu não sei que tipo de Pokémon eu quero, pessoal. Eu não sei, meu. Pessoal, se vocês quiserem algum tipo de Pokémon que eu pegue, pessoal, deixem nos comentários que daí eu vou atrás, beleza? Tipo, igual a gente falou. Wolf, pega o Zorua, que o Zorua é bom. O Zorua é bom, o Zorua é bom. Pega o Zorua, ele vai virar um Zoroark, ele é bom. E eu fui lá e peguei um Zorua. Só que ele tá level baixo, eu quero criar ele. Eu quero evoluir. Tinha essa casa aqui, meu, vamos ver. Tinha isso daqui. Que isso? Sai, Slowpoke. Deixa eu ver aqui. Plantação provisória do Drake. Afaste-se. Precisava de um lugar perto de um... Ai, ai, entendi. Beleza. Vamos ver o que a gente pode fazer aqui. Meu, de bluff. Jigglypuff. Mano, acho que eu vou desafiar o JV. Será? Vou tentar aqui, pessoal, eu já volto. Bom, pessoal, voltei. JV, vem aqui. Olá, aqui. Cara. Oi. Oi. JV, vamos lutar? Olha meu Pokémon. Lutar? Que isso? Ah! Tem um Pokémon. Vai, vem, Jotinho, vamos batalhar. Só vou batalhar com um, porque ele é forte, vai. Mas eu tenho um Pokémon do fogo, vamos lá. Três. Vai, joga o seu. Não, joga o seu primeiro. Vai, vamos. É de água, né? É de pedra, né? Beleza. Ih, rapaz. Olha. Nossa, level 17. É, mata. Ih, rapaz. Vai. Vai, Jotinho. Tô em dúvida. Vai, Jotinho. Muitos poderes aqui. Vai, Jotinho. Toma, toma. Não fala assim não, não fala assim não. Não. Ih, toma. Não. Nossa. Causou magnitude, que mancada. Morra agora com hit. Ah não, você tava com dois. Ah não, já tinha, não. Você vai vir. Cadê? Aqui. Só tinha um. Tava com um, vem cá, agora eu vou com dois. Você é muito fraco. Nossa, Jotinha, você me respeita. Você tá com um Pokémon fraco. Pessoal, eu vou ter que virar o escravo do JV agora, sabia? Por quê? Eu vou ter que ir atrás de boss pra ele. Ah, é verdade. Galera, o Wolf fica atrás de boss pra me ajudar na minha saga do Articuno. Só que, tipo assim, a gente vai dividir o Articuno, tá ligado? Não, marquei nada disso. O Articuno vai ser meu de noite e de dia dele, pessoal. Daí vai ser o seguinte. Tá, eu vou com outro Pokémon aqui. Eu vou pegar... Vou pegar esses dois que eu peguei nesse episódio, vai. Vamos, Jotinho. Vai. Joga o seu primeiro. Que escroto. Ah, não, eu vou ter que matar esse daí com um hit. Pera aí. Ah, isso aqui é fácil demais, ó. Ô, louco! Ah, Wolf, assim também, Wolf. Pega o mais forte aí, né, Wolf? Ô, louco! Ah, você vai me arrebentar com isso. Você é um anão, peraí, deixa eu dar algum hit aqui também. Ih, rapaz. Vai, Zorua! Eu acredito em você, vai, Zorua! Ih, Zorua tá me dando um pau, peraí. Vai, Zorua! Aí, rapaz. Última. Easy! Ih, rapaz, calma. O Golot é muito... Calma. Tá jatinho do meu negócio? Regulei, vai. Vou ter que... Pega todos os seus pokémons aí, todos os seus 45 pokémons. Vai, Jotinho, vai. Joga esse Swampert de novo, coisa... cara. E aí, Wolf? Esse negócio é muito apelão. Nem é. Power Todo. Agora eu ganho. Não ganha nada. Olha o dano. Tu vai matar, Wolf. Nem vai.
Tá, ele jogou o Swampert. Vai. Mano, esse Swampert é muito apelão. Vai, Charmeleon, vai, Charmeleon. Eu acredito em você. Eu acredito em você. Vai, Charmeleon. Vai, Charmeleon. Tu acha que eu dou quantos hits? Vai, Charmeleon. Vai. Eu dou um hit e meio. Ih, rapaz. Olha, um hit e meio. Eu vou embora, JV, é muito bom que esse Pokémon tchau. De água. Não, né? Como se fosse muito evoluído. Não, eu vou embora, falou. Vou embora. Mas é isso, pessoal. O JV vai ficando por aqui, Jotinha. Quê? Posso te matar? Pode não. Não. Ei, calma. Então é isso, pessoal. Deixa seu like favorito, Jotinha. Você quer falar alguma coisa? Seu Pokémon é muito forte e eu te odeio. Quero falar que eu vou me achar o Articuno, ainda hoje. Tchau, JV. Boa sorte no seu Articuno. Eu vou matar ele um dia, tá? Vai. Você vai. Relaxa. Então é isso, pessoal. Um beijo. Tchau, Jotinha. Tchau, Jotinha. Tchau. Seu Pokémon de água é muito forte. O poder da água. Eu sei, lógico. Falou, pessoal. Tchau. Tchau.